Suba de pacote DSTV e receba uma fezada. Por exemplo, se tem o pacote DSTV Fácil e renovar pagando o pacote DSTV Grande, passa a assistir ao pacote DSTV Grande Mais sem qualquer custo adicional durante um mês. Do que está à espera? Renova a sua subscrição pagando o pacote superior ao seu atual e receba uma fezada. DSTV, líder em entretenimento em África.